E aí, guerreiros, hoje vamos aprender a fazer o orçamento do tanquinho sem precisar desmontar ele. Aqui, galera, ó, vamos ligar ele, tá na tomada, fazendo barulho bem alto, porém o agitador não tá girando. Esse barulho, como se fosse metal esbarrando no outro, isso indica que o motor dele tá com rolamento ruim. Agora vamos tombar o tanquinho. Aqui, galera, vamos ligar ele. O motor tá girando, a polia também, porém a polia quebrou o pino, né? O agitador não gira lá em cima. Mas, galera, isso indica que o pino da polia está estragado, né? Mas para fazer um orçamento, não basta descobrir o defeito, tem que saber a causa disso também. Aqui, galera, dá para perceber debaixo do tanquinho aqui, ó, tem tipo um lodo de sabão. Isso indica que o eixo do tanquinho está vazando. Aqui no canto também, ó, próximo aos parafusos aqui, ó, essa mancha preta no motor tá bem enferrujada. Isso indica que está vazando água. Os rolamentos do motor também, quando está fazendo barulho, geralmente é a água que vai no motor. Então, guerreiros, aqui nesse tanquinho tem que trocar a trava, né? Se a polia tiver bamba, tem que trocar também. Aí, no caso, é o kit batedor, porque está vazando. Os rolamentos do motor. O kit do batedor já vem com a parte de cima. E a trava da polia, talvez a polia também. Aí, galera, talvez o tempo da gente está corrido. A gente nem precisa desmontar um tanquinho para passar orçamento. Às vezes o cliente acha caro também. Aí a gente já adianta. E para a pessoa comprar a peça do tanquinho, para quem não tem as maldades, aqui, galera, para comprar a peça dos batedor Colomar, nós precisamos de uma foto do agitador dele. Essa parte de cima do batedor, quer dizer. Esse batedor aqui, no caso, ele tem dois riscos no meio e dois furos na lateral. Esses dois furinhos. Tá a dica para os amigos aí. Na hora de passar o orçamento do Tanquinho Colomark, a gente nem precisa ficar muito tempo, às vezes, passando orçamento. Talvez o cliente ache o orçamento caro, né? Talvez você desmonta o tanquinho, tenta recuperar, mas galera, se a gente tiver estratégia na hora de fazer orçamento, a gente faz ele bem rápido, se o cliente aprovar, a gente já desmonta, né, e encomenda as peças. Mas nem precisa desmontar. Pela foto do agitador a gente consegue. E as outras peças igual polia, correia, geralmente quase todos têm vindo da Colomark, modelo mais novo é igual, beleza? Tá a dica aí pros guerreiros aí. Até o próximo vídeo.